Estamos em Cotiporã, partindo agora para São Valentim do Sul. Um pedaço do selante. Tienes carona? Ei, malta! Fazendo o quê? Nos ajustes para andar amanhã de manhã no britador. Yes. Soltar os travões. Os travões da bicicleta. Quarto. Olha que serviço de gente. Tudo quebrado. Temos 3 máquinas aqui. Aqui temos meia máquina. Aqui temos meia máquina também. Aqui temos um pneu para comensal. Bora. Dá-lhe brita, cara Davis! Chega lá! Oficina do Andrei Chiqueno. Está tenso sobre uma câmera. Ele está fazendo o serviço tudo errado. Como fazer thumbnails. Aqui temos o selante. Aqui temos um pedaço do selante. Mecânicos de merda. E aí galera, beleza? Vamos fazer um bike check dessa comensal do Andrei Chiqueno. Vamos lá. Vamos comensal, que ano que é? 19? Comensal 2029. Não. Comensal 2019, aro 29, tamanho M. M. Vamos ver os detalhes aí. Choque dela. Hot Shocks Vive de R2C. Modificado. Vamos para a suspensão. Suspensão Fox Float 2000. Terminou a fita. Se fudemos. Fox 2014? 2016 Float 27,5. Guidão é um Shimano Pro. Isso aí. Monoplas Rigirone. Freios Deore XT. Tá rindo do quê? Para de fazer isso. Mesa, uma Sunline igual a minha, só que é vermelha. Mas o que temos aqui na parte da frente? Trocador SRAM 7 velocidades GX. Aqui temos um outro youtuber. Os caras chutando os caras. Então tá, galera. Vamos. Pé de vela, SRAM descendente. Top. Pedais clipe Shimano. Discos. Que disco que é esse aqui? Disco Brax, não sei o que. Cubo Session. Câmbio SRAM GX 7 velocidades. Cassete SRAM também 7 velocidades. Guia. Que guia seria esse? E30. E13. Um guia E13. Aros V Plus. Quer dizer Mob. Pneus Michelin. Wild. Top. Poucos tem. Somente os campeões. E aqui temos o resto da bicicleta. Cubesse. Cycles. E aqui temos o pneu da frente. Para o líquido, meu. Líquido. Então é isso aí, galera. Esse é o bike check que provavelmente não vai pro YouTube. Ah, esqueci do Canote Thompson.
E Banco Specialized. Ó quem que chegou aí. Pra ti? Provavelmente não vai pro YouTube porque ficou uma merda. E se for, deixa o like. Esse aí. Esse daqui já tem. Aqui temos uma Fox e aqui temos o back dela. Isso aí, galera. É nóis. Valeu. Aí, Scott, deixa tuas palavras aí pro vídeo. Fala alguma coisa. Deixa tuas palavras aí pra galera do YouTube. Aí, galera, vamos encher o pneu agora. Entreguei no Rouses. Aqui dentro tem uma bomba que estamos levando para a Rússia. Até fiquei com medo, vai que exploda, né? Vou mostrar essa máquina. New Roland TL 85, né? Ah não, 75. André, não pode limpar o trator, Dio Cristo. Eu pensei que o meu era sujo. Ó. Diferente. Não explodiu até agora. Se não explodiu, tá bom. Ei, bro, nos vemos adiante. Oh, bro! Bom dia, bro! Bom dia, onde está a ir? Vamos ao britador! Logo lá adiante! Vamos nos treinar! Kang! Falei pra acelerar também, não correr! O que tu fez? Estamos aqui nos testes. Começar a hora 29. Vamos ver se é tudo isso que falam mesmo. Bom dia, galera, estamos em Whistler Bike Park. Como podemos ver, a floresta de pinheiros. O Andregueno vai vir para emendar essa parte. Aqui temos um gap abandonado do Bike Park de Marco. E o Andregueno vai pular aqui. Então vamos gravar ele. Pula, pula, pula. E vem veloz. Uau! Vai me matar, bicho! Essa é a segunda tentativa. Estamos treinando alguns ajustes técnicos. Aí com um ângulo um pouco mais perto, vamos ver se você vê um negócio amarelo lá no fundo. E clipa e não clipa. Andregueno. Lá vem Andregueno.
para a curva. Yeah! Começou a começar o 29. Ele é veloz demais. E aí, André Gueno, como foi a sensação de dar essa big emendada? Dude! You racing on this bike? Isso aí é. No way. Respect. Aí, ó. Qual a sensação de dar essa emendada louca? Preciso muito coragem. Bro, this is a bigger. It's insane. This is crazy. The most people in the world do not send it. Speak English. Fala tudo, ó. Yeah, bro. Tá gravando. Tá piscando. Olha lá, esse cara aí cai andando no asfalto. E aí? Meu pau! Colado.